que a gente possa um jogo muito legal aí, vendo na sequência, tem um Novo Horizontino fora, na próxima sexta, na primeira da noite, depois recebe o Sport, e aí sai para enfrentar o São Paulo Correia, já na presença na segunda rodada, os próximos jogos com o Botafogo. Acho que matematicamente, o Botafogo são bastante jogos contra o Baixo também, entendeu? Hoje a diferença é 18.6 rodadas. Na individualidade. O Alves colocou a vontade do Bruno, chegou ali no carrinho, essa bola vai jogar do Guilherme, não chega. Forte providencial do Quinteiro. E aí o lançamento do Bené. Bruno Tomão, está sozinho, está isolado, tem o Quinteiro na área. Fábio Gomes vai se recuperando. Bené, busca intenção, buscando o Quinteiro, subindo de cabeça, Gelo, né? Sobre o menino, que fala maravilha do menino, o Paulinho, quer subir 20. Porra! Eu sou bom aluno. Realmente, não dá pra não, mas sobe o menino então. Isso não dá. Caralho, eu sou muito bom. Fica bota em casa. Vasco hoje, principalmente jogos fora de casa, virou realmente uma tristeza, uma tragédia para todos nós. Hoje o Vasco completou aí, desde o jogo do Novo Horizontino, onde o Vasco tinha perdido a invencibilidade, 7 derrotas seguidas fora de casa, né? Um recorde negativo, com toda certeza. Eu estou falando aqui com tranquilidade, meus amigos, porque não tem como você perder mais e se estressar tanto com um time de merda desse aí, né? Aonde o Vasco hoje, principalmente no primeiro tempo aí, foi massacrado pela equipe do Grêmio, que no segundo tempo diminuiu o ritmo, né? Todo mundo viu que o Grêmio baixou um pouquinho o seu ímpeto de jogar futebol, diminuiu muito. E o jogo aí está sendo, está 2-1 Grêmio. O Jorginho entrou, modificou até algumas coisas em relação ao Emílio Faro e o Maurício Souza, né? O time deu uma melhoradinha na parte de posse de bola, né? Tentar construir, mas muito mal defensivamente novamente. Muito mal defensivamente novamente. Realmente a saída do Zé Ricardo foi providencial para a equipe aí destabilizar, principalmente na parte defensiva, que depois da saída do Zé Ricardo, a equipe do Vasco perdeu totalmente aí o comando, principalmente na parte da defesa do Vasco. Infelizmente, o Vasco fica agora a um ponto do quinto colocado, que é o Londrina, que venceu a partida ontem, e fica numa situação desesperadora. Pelo nível, né? Que ainda hoje deu uma crescida, sim, em relação ao Emílio Faro, mas é muito aquém e muito pouco para quem quer subir a Série A. O jogo aí está faltando aí mais ou menos 3 minutos para se encerrar e a gente faz o nosso comentário aqui com muita lucidez. E você, torcedor, principalmente o Nutella, junto com os passadores de pano, vocês são causadores e culpados se o Vasco não subir a Série A.
A chegada do aeroporto desses jogadores, e principalmente dessa diretoria vagabunda aí, dessa diretoria filha de uma puta, né, comandada por Jorge Salgado e Carlos Osório, tinham que ser cobrados. É a primeira vez na história do futebol mundial que uma equipe consegue desempenhar 2 anos seguidos numa Série B, perdendo partidas, jogando pessimamente, e um presidente e seus diretores e sua equipe técnica não é cobrada pelo torcedor. Isso jamais foi visto, jamais foi visto no futebol mundial. Aonde vocês cantaram, sambaram, dançaram, pagodearam com o Jorge Salgado no jogo contra o São Tomense? Aquilo ali foi uma imagem covarde, omissa de vocês, que são culpados por apoiar esse pilantra, esse vagabundo chamado Jorge Salgado, que vendeu praticamente de graça o Vasco a credores internacionais e a equipe da 77 Partners, comandadas pelo ex-presidiário e traficante Josh Warner. Meus amigos, a gente está aqui comentando, falando até com tranquilidade, mas eu estou muito revoltado por dentro, porque isso aí não é Vasco da Gama. 7 derrotas seguidas em jogos fora de casa, numa Série B. Mais um feito, mais um recorde negativo desse vagabundo, desse safado, desse ordinário, desse pilantra, desse cafajeste, desse presidente golpista chamado Jorge Salgado, que eu sempre vou bater aqui no meu canal. Foda-se opiniões aí de quem não concorda, mas a opinião minha é que o culpado disso tudo se chama Jorge Salgado, o pior presidente da história do Vasco da Gama. E vocês, canais passadores de pano, torcedores Nutella, são os culpados de você se omitirem a não cobrar esse vagabundo aí que está destruindo o Vasco a cada dia. Tá acabando o jogo aqui, cara? Não, Thiago Rodrigues. Se não fosse o Thiago Rodrigues, era outra goleada hoje, com toda certeza, meus amigos. O Vasco agora joga com o Náutico e o Vasco está a 1 ponto, né, da equipe do Londrina, e 5 pontos de muitas equipes aí que estão subindo na tabela, hein, galera? A concorrência aumentou e o time ficou estagnado aí, e a situação é desesperadora. Acabou, galera? Acabou? O casaca no coração de todos vocês. Infelizmente, mais uma derrota, mas peço a vocês cobranças imediatas a essa gestão vagabunda. Precisamos bater na mesa, precisamos cobrar a Jorge Salgado e também esse Josh Wander aí, né, que já veio, né, com falas aí que o Vasco ano que vem seria normal jogar uma Série B. Cobre, porque se você não cobrar, infelizmente, pode ser tarde demais e o Vasco aí, infelizmente, se manter numa Série B no terceiro ano seguido. O casaca no coração de todos. We have a big match this Sunday. You're staying here to watch it in Maracanã. We know there's a lot of difference between the budgets of Flamengo and Vasco, so and Flamengo won the first match, so they have the advantage. What do you expect to see from the Vasco team on this Sunday? And talk a little bit about the future. Can we expect in a few months or next year maybe this difference of budget between these two clubs, the two greatest rivals in Rio de Janeiro? Well, first of all, I expect to see a win tomorrow, Sunday in Maracanã. I met with the players yesterday. Everybody was really excited and energetic. I think I've sort of gotten some feedback from the fan response, I think everybody's really excited about this project in Rio, and it's going to be great for not only Vasco, but I think for Brazilian football in general. There's one promise that I can make to the Vasco fans, and that is that this will be the last time in history on Sunday where Vasco goes into a match against Flamengo with a budget disadvantage. So next year then, maybe, we'll have this equivalence next year, 2023. Yeah, sure. E se o Vasco não subir,
Antes de mais nada, Josh Wanda acredita que sim, o time vai conseguir o acesso, mas ainda que fique na Série B, não enxerga como o fim do mundo. Primeiro acho que vamos conseguir o acesso, mas nosso projeto não é um projeto de 6 meses, 1 ano ou 5 anos, é um projeto de 30, 50 anos. Não conseguir o acesso não significará o fim do Vasco, só significa que teremos que esperar outro ano para conseguir, ponderou o sócio fundador da 77 Partners, Josh Wander.